Mudando de assunto, hoje o Balanço Geral fez a maior festa em Santa Cruz do Rio Pardo. O apresentador Rodrigo Moterani foi recebido com muito carinho por toda a população. Quem já não viu Santa Cruz do Rio Pardo aqui na tela da Record TV Paulista, hein? Tem um evento na cidade que é tradição. O Rock in Rio Pardo chega neste ano na 16ª edição, sempre com um público surpreendente. No ano passado, por exemplo, foram mais de 20 mil pessoas. Mas Santa Cruz do Rio Pardo tem um outro atrativo bem famoso. Lembra da Praça Central em época natalina? Tem casinha do Papai Noel e o espaço fica todo decorado e iluminado para receber os visitantes. Tudo é sustentável, feito com garrafas PET. Hoje, a mesma Praça Central ganhou um novo ritmo, tudo para receber a equipe do Balanço Geral. Sérgio Gardenal, rapaz! É, ele mesmo! Eita, tudo bem? Mandei um abraço pro senhor. Nossa, que prazer, hein? Prazer é meu de poder estar com vocês. Puxa vida, espetáculo você vir aqui. Espetáculo. Parabéns. Tá vendo a turma toda aí? Que maravilha isso aqui. É, muito conhecido aqui hoje? Ah, tem bastante, viu? É, os moradores vieram em peso prestigiar o programa que foi ao vivo e recebeu a Orquestra Municipal. Teve o pessoal do grupo do Borogodó do Samba. Conhecemos alguns projetos sociais oferecidos pelo município de graça, como o balé. Teve ainda muito hip hop. E deu para curtir muito o batuque de uma ONG que atende crianças carentes e manda muito bem no estilo africano. Este foi mais um Balanço Geral pertinho da comunidade. Santa Cruz do Rio Pardo já deixa saudade.